meus amigos, deixa eu mostrar para vocês aqui. Nossas forminhas já estão tudo enchidas, viu, pessoal? Enchi tudo delas aí. Aí vamos esperar agora 48 horas para nós desenformar elas, beleza? Esse aqui vai ser uma mesinha de centro, viu, pessoal? Lembrando, pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui. Esse ferrinho aqui, pessoal, esse ferro aqui, ó, tem que estar no meio, viu, pessoal? Para reforçar a peça, beleza? Esse ferrinho aqui, ó, esse aqui eu usei raio de bicicleta, viu? Mas pode ser arame de cerca, qualquer ferro para reforçar as peças, beleza, pessoal? É, você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa seu joinha, deixa seu comentário, beleza? Aí já voltamos já depois com a mesinha pronta, toda no jeito, beleza, pessoal? Para você não perder aí o final dessa mesinha. Valeu, pessoal. Obrigado a todos aí. Tenha um bom dia. Valeu.